Todas as empresas ou organizações precisam, hoje mais do que nunca, de tomar decisões suportadas em dados para irem mais longe e serem mais competitivas. A solução GeoAnalytics da Altice Empresas, assente numa plataforma de Big Data Analytics, permite conhecer os fluxos de mobilidade por mês, dia ou hora, por zona de origem e destino, bem como por género, nacionalidade e faixa etária de clientes ou visitantes que frequentam um determinado local ou área geográfica. Através dos dados da rede móvel MEO, esta solução assegura o cumprimento do RGPD com a fiabilidade e segurança que só o operador líder em clientes garante. Tudo isto sem ter necessidade de investimento em equipamentos. Comece já a beneficiar da informação do GeoAnalytics para melhorar a experiência e a qualidade do serviço prestado, assim como atrair mais clientes acedendo a um portal com análises pré-definidas e prontas a utilizar nas áreas de mobilidade, turismo e retalho, ou desafio-nos a criar análises à medida das suas necessidades. Com a solução GeoAnalytics da Altice Empresas, ganhe competitividade suportando as suas decisões em dados inteligentes. Altice Empresas, empresas que mudam Portugal.